o empresário, o Joel Juvencio Albino, sobrevivente do acidente entre uma embarcação e uma moto aquática na Lagoa Mundaú, deve prestar depoimento à polícia nesta quarta-feira, no caso amanhã. Nós vamos trazer o Alan Garcia ao vivo nesse exato momento. Ele já recebeu alta, já está em casa, graças a Deus, se recuperando. E a gente quer saber se já está confirmado o depoimento do Joel, o querido Alan Garcia, porque a polícia estava aguardando que ele conseguisse se recuperar e pudesse receber alta. Ele já está em casa. Me parece que já foi confirmado, então, esse depoimento do Joel amanhã, Alan? Está confirmado, Wilson. A delegada Liana confirmou para a produção do Fica Alerta de que o depoimento do empresário será acolhido amanhã, quarta-feira, na casa onde ele está se recuperando. Apesar dele já ter recebido alta, ainda preciso ter alguns cuidados, por isso ele não consegue sair de casa e ir até a delegacia. Por isso que a polícia, por isso que a delegada vai até o empresário, a casa onde ele está se recuperando, para pegar esse depoimento. Por quê? Porque, segundo a delegada, esse depoimento é essencial para concluir o inquérito, assim como também um material que a Marinha está produzindo. Ainda segundo informações, a Marinha encontrou novas testemunhas que vão depor neste caso e também vai fazer a reprodução simulada para entender como tudo aconteceu. Ainda de acordo com a delegada, todo esse trabalho que a Marinha vai fazer de apresentar essas novas testemunhas e também de fazer a reprodução simulada, tudo isso é importantíssimo para que o inquérito também seja concluído. Ou seja, a delegada aguarda o depoimento do empresário, o único sobrevivente do barco em que ele estava com os outros 2 funcionários, e também a apresentação de novas testemunhas por parte da Marinha e a reprodução simulada feita também pela Marinha. Ou seja, tudo isso a delegada aguarda para concluir o inquérito. O empresário Joel está em casa, se recupera, recebeu alta recentemente, nesses últimos dias. É o único sobrevivente. Os outros 2 ficaram pouquíssimo tempo internados e infelizmente morreram. Joel passou um tempo maior, mas recebeu alta nesses últimos dias. Está em casa e amanhã deve receber a equipe da Polícia Civil, a delegada de Marechal Deodoro, para colher o depoimento dele. Wilson Júnior. Muito bem, Alan. Vamos aguardar então a doutora Liana Franca, que é justamente cada vez mais trazer mais subsídios, inclusive, para poder robustecer esse inquérito com informações, para poder daí trazer um laudo, trazer um final de tudo isso, nós vamos acompanhar. Que bom que o nosso querido Joel já está de volta, ainda com os cuidados, logicamente ele ainda tem uma fragilidade ainda na sua saúde, mas vai se recuperar, está em casa, é por isso que a Polícia Civil vai até ele, para que ele não possa ter que se deslocar até a delegacia. Obrigado, Alan. A gente vai acompanhar de perto os detalhes, você volta daqui a pouco com mais informações aqui no nosso Fenômeno Fica Alerta, tá?